Galera, definitivamente essa daqui é a melhor isca de fogo que eu já fiz aqui no canal. Ela fica acesa por mais de 24 minutos e você faz com materiais que você tem na sua casa, você tem que comprar pouca coisa. E se você quer aprender a fazer essa isca aqui, já vai aqui no vídeo relacionado para você poder assistir, que eu vou te ensinar passo a passo aqui de como que faz essa isca. Ela é uma isca de acendimento automático. O que significa? Que você não precisa de nada para você acender ela. É só você puxar, ela já está acesa e você já pode aí montar a sua fogueira.